Eita, rapaziada, olha a gasolina que tá vindo. Olá. E aí, meu povo? Então a gente tá procurando um ponto pra ficar aqui na 116. Será que aqui dá certo de botar o carro? É nóis, vamos aqui que a gente arruma, já explico tudo e é nóis. Aí, meu povo, bora, bora, o Bobzão lá, ó. Nem deu tempo de arrumar a câmera direito. Mas é isso aí, acho que o ponto aqui fica legal. Se não ficar, a gente muda. É nóis, tá vindo alguma coisa azul, peraí. Por aqui, DJ Wagner, né? Com mais uma produção dedicada ao povo dos horários. Galera que corre em busca do compromisso. Em busca. Nossa, meu povo, tá top, viu? Só pra gente começar esse videozão muito massa. Aqui na 116, feira tá pra lá, ó. Onde esse FHzão tá indo embora. E o Maicon Santos Devo tá pra onde essa Scania tá indo, que é pra cá. Só agora 9h30, já tomamos café, a gente sai do hotel. Bora, bora. E é isso aí, meu povo. Então partiu, vamos ver que a gente pega de cena, a jogadinha de seta, ó. Pra gente fazer o último, olha lá. Ligou pros alerta também. Pra gente fazer nosso último vlog aqui na 116, já finalizando a nossa série. Massa, hein, rapaziada. Mais tarde eu vou passar das 4-2. E é isso aí, meu povo. Então vai dar massa. Bora pro último vlog na 116. Tamo junto, curte as cenas, hein. É isso aí, um abraço e o super-homem, alô Gil, um abraço também ao Pureza, o Capacete, alô Pijama, um abraço também ao Guga, o Indignado, o Boy, também o Don Quixote aí, falou do Don Quixote, um abraço aí meu brother, é a galera de Anápolis curtindo aí, o melhor da música eletrônica, com certeza daqui a pouco a verdura tá no chão, volta pra trás. Nossa, rapaziada, pra gente iniciar já vem massa, olha lá a escaninha, e é isso aí meu povo, que pezinha, nossa. Sério, que pezinha, massa, massa. Bora, bora. Meu povo, a cena da pezinha até que ficou legal, mas vamos achar outro ponto. Porque aqui não tá bom pro carro e tal, rapaziada. Então vamos ver se a gente acha. Bora, bora. E aí a gente já começa pegando mais cena massa, né? Que a gente tem mais tempo de pegar também. Aqui o cara já tá passando muito rápido. E é isso aí, beleza? Vamos ver o que a gente acha e a gente já volta com a cena aí. Positivo? Bora. Rapaziada, rapidão, é o seguinte. Foi tão louco, tanto de cena que a gente pegou, que eu esqueci de avisar pra vocês que a gente ia ficar nesse ponto. Então, meu povo, as informações estão passando aí, ó, nosso sétimo dia e penúltimo. Então é isso aí, meu povo, curte as cenas, muita coisa top. É nóis, tamo junto, curte o vídeo. Falou, galera de Anápolis, um abraço do DJ Wagner aqui do Restaurante Fazendinha, Restaurante Lava Jato, Borracharia, Grossoto do Guaraná da Amazônia e aquele computadorzão pra fazer o CD pra galera. Um abraço e meus brothers. Restaurante Fazendinha. Ficou show, hein, rapaziada? Ó, livre iniciativa e da Justiça Social. Fazer o que? Fazer o que? Curtir o CD? Que cena, né, rapaziada? Olá, olá, olá. Nossa, peguei, meu povo. Eu já ia mudar pra ver se chegou quase do outro lado. Aí esse cara me dá essa puxada. Caraca, meu povo. Que massa, sério. Ficou top demais a cena inteira aí. Vocês viram, rapaziada, o Bart tentando acertar uma pedra na câmera? Nossa, ainda bem que tá só mirando até agora lá, ó. Transalex, meu povo, ficou massa a cena. Nossa, rapaziada, pera aí. Olha aquilo ali. Um abraço, seu amigo Lapa aí também, né? Lapa Paraná, fugido, né? O homem que quase não gosta de uma carne assada aí, tá aí, né?
povo embaçou muito, né? Desfocou a câmera, passou gente na frente. Mas tava lá então. A Scania Eduardo Preparações na Lameira. Esse caminhão é top, viu? Caraca, meu povo. Já tinha visto ele lá em Brasília uma vez. E é isso aí. Top, rapaziada. Que caminhão louco. Pena que ficou embaçado a cena. Mas é isso aí, é isso aí. Vamos flogando aí, vamos ver o que a gente pega. E é isso aí. Ficou massa, meu povo. Caminhão, hein, rapaziada? Que cena! Sério? Caraca, meu povo! Ele passando outra escaninha ali ficou doido demais. Que é isso? Olha que visual massa! Nossa, rapaziada! Que louco, sério! Dia 4 de julho de 2010, 11h30 da noite, nós está por aqui. Começando mais uma linda e bela produção, dedicada à galera dos horários. Segura, galera, DJ Wagner está por aqui. Restaurante Fazendinha, KM514, hein? 8ª região da Cantinense. Com super DJ aí, fazendo cerezão para a galera não dormir. É mais um CDzão para ajudar você a fazer horário, chegar na hora certa aí. Se não, desconta 10%, miga. Nossa, meu povo, Scania da Pai Nosso. E eu acho que é mesmo, né? Vocês lembram daqueles baús que tinham? Eu acho que é, rapaziada, porque a Lameira é igualzinha. Tá vindo a FH ali também, ó, vou pegar. DJ Wagner. Aí é bruto. Só a jogadinha de set. Mas ficou massa, hein, rapaziada. A cena da pezinha. Ô, oh, louco, meu povo. Que cena, sério. Só a puxadinha. Aqui o trem é massa demais, rapaziada. Não tem condição. Sério. Caraca, meu povo. Só cena massa, de verdade. Ô, oh, louco, rapaziada. Quero ver um blogueiro que não fica feliz aqui, viu? Massa. DJ Wagner por aqui. 8ª região do estado do Tocantins. É nóis por aqui, miga. KM514B153. É mais uma versão. César por aí. César desse lindo e belo Brasil. Pegazão da Elite. Esse aí tem muita foto na internet, hein, rapaziada. E é isso aí, demais a gente vai passar lá na sede do grupo dele. Lá do Joãozinho, ele e seus 4-2. Esse dia também esburacado, amigão. Uns buraquinhos perdidos, um aqui, outro por lá. Bacana no meu clube, chega 3D. Chega 3D, só no CD, GPS, 153. Nossa, rapaziada! Aí não tem um blogueiro que não pire, viu? Caraca, meu povo! Ah, essa aqui é a cena que o blogueiro fica imaginando. Pô, podia passar um carguinho carregado na verdura, o cara dando uma puxadinha, reduzir. Tamo aí, meio-dia. É, eu nem falei pra vocês, né? O horário passando. Meio-dia.
Que sol na Bahia! A gente acha que Brasília é quente. É que a gente, nossa, o sol tá aqui em cima, rapaziada. Ah, dá nem pra ver. Tá meio-dia, sol de meio-dia. Que sol quente, rapaziada. Mas é isso aí, meu povo. Nosso último vlog aqui na 116, temos que aproveitar. O Michael tá bem ali, ó, ali pra frente. Já a gente vai lá falar com ele. Ali, ó, esse aqui é aquela passarela que tem antes de chegar nele. E é isso aí, meu povo. Que cena do carguinho, hein? Tá vindo um VM lá também. Mas a cena do carguinho eu pirei, hein? Top demais.